Oi, meu povo! Hoje vamos conhecer o Parque Indiana Dunes, Dunes de Duna mesmo. É o seguinte, nunca vimos no estado de Indiana, primeira vez, e resolvemos vir nesse parque porque ele é bem famoso pelas dunas, mas o povo também vem para vir na praia. Aí do caminho de Chicago para cá, demora aí mais ou menos uma hora e pouco, depende muito do trânsito e de onde você está em Chicago. Mas na chegada aqui, estava tipo bem parado, e a gente ficou, vai, será que está muito lotado? Mas é porque, na verdade, esse parque, ele é confuso. Na verdade, ele é confuso. Tem uma parte que é parque estadual e tem uma parte que é parque nacional. Não entendi direito, mas estamos na parte que é um parque estadual. E aí você paga para entrar. Então, na entrada fica bem parado de carro, porque as pessoas têm que passar, né, na guarita e pagar. Aí depois que você paga, você está dentro do parque, pelo que a gente percebeu, não está tão lotado assim. Fica parado mesmo por conta do pagamento. A gente, como não é do estado, a pessoa pergunta, né? Ah, você é de Indiana? Eu falei, não. Aí é 12 dólares, acho que pelo carro. Não importa quantas pessoas estão no carro. Chegando aqui, a gente parou no estacionamento mais perto da praia. O espaço da praia é bem grande. Tem um local de restaurante, tem banheiro, tem chuveiro pro povo tomar banho. Acabei de ver a cena horrível do povo descalço no banheiro. Tenebroso, ainda bem que eu tô de tênis. Porque a gente não veio pra ir na praia. Na praia de lago, tá? Também que fique claro, não é mar. É o lago. O mesmo lago que pega Chicago, pega aqui. Vou botar no mapa pra você entender que o lago assim é gigante e ele pega vários estados. A gente quer fazer as trilhas, mas pra ser bem sincera, achei as informações de trilha precária do parque, então a gente tá tendo que meio que olhar assim no Google Maps e comparar com o mapa do parque. E mas aqui tá aqui a duna. Eu nunca tinha vindo aqui, eu pensei até que a duna era mais baixa, mas ela entrega um pouco de duna. Obviamente, né, que o brasileiro, ele, se ele já viajou pra lugar que tem a duna no Brasil, isso aqui pra ele é uma piada. Mas tem, né, pra não dizer que não tem, tem. E aí por isso que o nome do parque também é Indiana Dunes. Como nunca tinha vindo em Indiana, acabei de descobrir uma coisa importantíssima. É um time zone diferente. Eu pensei que estava bem perto de Chicago e era a mesma hora, mas aqui é uma hora antes, aqui é a hora do leste. Bom, vamos começar aqui. Não que tenha alguma indicação de que isso aqui é uma trilha, porque no mapa dele as trilhas são enumeradas por números. Não tem placa nenhuma, mas a gente viu um pessoal passando por aqui e é uma duna, então é isso aí, né? Terminei de subir para descobrir o quê? Que não dá passagem para canto nenhum aqui. Parece que alguém já tentou passar aqui sem poder, né? Bom, para ali assim é bem íngreme, então acho que não pode ir mesmo não. Pelo menos aqui dá uma vista bonita do povo na praia lá embaixo, do prédio que é o restaurante. E eu já me cansei e fiz um negócio que nem dá em nada, que na areia, né? O preparo físico precisa ser mais do que o que eu tenho. Deve estar lindo o som da minha respiração, ofegante. No vídeo. Já saibam que eu sofri para editar, tive que cortar todas as respirações que eu dou. Bom, vamos tentar descobrir onde é as trilhas, mas tá difícil. Segundo a internet, dava para ver Chicago daqui. Nas fotos, né, que tem, mas acho que tem que ser num dia muito, muito claro. Que não é o caso hoje, que hoje tá meio semi-nublado. Aqui tem essa placa dizendo que não é pra ir. Então aqui eu sei que não é uma trilha, mas e a trilha, onde é que fica? O povo traz cachorro, então pode trazer cachorro. Em Chicago tem a praia própria pra cachorro. Aí eu não sei se não pode levar cachorro na outra praia. Na verdade eu sei muito pouco sobre a praia, porque eu não respeito muito o conceito praia de lago. Fora que esse lago é sempre muito gelado. O povo traz assim, ó, tudo pra fazer mesmo a sua farofa. E o parque também tem outras áreas. Tem áreas de acampamento, que inclusive tá lotada, que tinha uma placa na entrada. Tem área de piquenique. Enquanto a gente tava achando estacionamento, a gente passou por umas mesinhas de piquenique. Pra cá, ó, tem mó subidão também, que a gente acha que é o começo de uma trilha, mas não tem placa nenhuma. Pra ali continua, só que não tem mais salva-vida. E teoricamente não era o povo estar tomando banho, mas sempre tem, né, uns infratores. E a gente não viu nenhuma placa de trilha. E aí poderia subir ali pra ver onde é que dá. Mas assim, ao Deus dará, né? Porque não tem uma placa, não tem nada. Estamos pensando no que fazer. Mas acho que o hype é vir pra praia. O espaço é bonito, ó. Dá pra ver que tem bastante planta, né? Tipo, bastante árvore. Se a gente soubesse onde é que é as trilhas. Aqui é o estacionamento, ali é a praia. A gente decidiu andar até mais um pouquinho pra cá, porque tem uma ponte, que aparentemente aqui tem uma trilha mesmo. A
aqui uma placa, ó, para não dizer que eu falei assim, ah, não tem nenhuma placa, tem essa. Ela tá falando alguma coisa referente à trilha? Não. Ela tá explicando sobre causar dano à duna. Aqui acaba o caminhozinho e vira só uma areia. E assim, a gente não passou por ninguém nessa parte aqui, então realmente o povo vem para ir para a praia. Gente, tá cheio de mosquito, misericórdia. Vai entrar mosquito da gente! Cancela, a gente ia fazer a trilha, mas esses mosquitos estão me dando agonia. Essa é a quantidade de terra, né, no meu tênis. Tem que tirar, né? Não sei qual é a roupa apropriada para andar numa duna, mas também de chinelo ia ter queimado os pés. Difícil. Desistimos, estamos indo pegar o carro e continuar nosso passeio em outra coisa. Se você vier, venha pra praia. Se quiser fazer trilha, vem coberto e traz arruma de repelente pros mosquitos não lhe pegar. Como o nosso passeio lá estava sem futuro, a gente decidiu continuar dirigindo na direção do Michigan, outro estado. Para quê? Para a gente ver logo dois estados num dia só. E aí eu vou trazer aqui uma informação que é, eu falei da história do fuso horário. Essa história é um pouco confusa para mim por motivos de... A gente foi pesquisar no Google para saber, aí a gente descobriu que tanto o estado de Indiana quanto de Michigan, a maioria do estado usa o East Time, né, que é do leste, e algumas poucas cidades usam Central Time. Então acho que é por isso que o relógio estava avisando que tinha mudado de zona, mas depois ele não mudou direito, não atualizou. Eu fiquei, meu Deus, que horas são? Não sei onde estou, quem sou eu. Mas é uma informação ruim por motivos de quem toma essas decisões, porque não bota o estado para ser uma coisa unificada, mas aqui é tudo avacalhado assim mesmo. A gente veio parar na cidade de New Buffalo, que é famoso porque fica na beira do lago, o mesmo lago, né? O Lake Michigan, que pega aí várias cidades e vários estados. E a gente geralmente vê propaganda dela em Chicago. A gente, ah, vamos lá, tá aqui pertinho, meia hora, a gente vê uma coisa diferente. E a cidade está bem lotada, a gente só conseguiu vaga para estacionar umas três ruas longe assim da rua principal. E vamos ver o que, que tem. Esse prédio aí, ó, é a biblioteca da cidade, bem bonitinho. Por enquanto a gente não viu nada de muito futuro não, só casa, ó. Mas as casas, os prédios são todos bem bonitinhos. E você vê que essas ruas aqui, ó, não tinha uma vaga. A gente rodou. Aí não, parar longe mesmo, porque senão a gente vai passar 2 horas rodando. Agora a gente tá chegando na rua principal, né? Que a gente veio andando de onde a gente conseguiu parar o carro. Vamos ver, a gente tem que arrumar uma coisa para comer. Porém, no caminho também a gente passou por várias placas do Parque Nacional Indiana Dunes. E ele parece que se estende mais. E a gente passou rápido, né, que eu tava no carro, mas tinha uma duna bem altona. Então na volta a gente vai ver se consegue parar pra ver essa duna bem altona. Se não pagar, porque se pagar eu não vou pagar de novo. Aqui vamos nos aproximando da estação de trem, da Amtrak. Deve dar para vir de Chicago até aqui, então. E você sai bem no meio da cidade, é bom. A estação me deixa no quente. Mas não sei se aqui presta, né? A verdade é essa. Também estamos só dando essa análise agora. Então ele deve estar perto de passar. O povo está esperando o trem. Finalmente conseguimos comer. Esperamos uns 40 minutos. Paramos para comer aqui no The Stray Dog, que basicamente seria, traduzindo, cachorro vira-lata. E tem todas as comidas clássicos estadunidenses, hambúrguer e taco e umas coisas. Acho que eu vou comer hambúrguer, eu só preciso comer alguma coisa para me alimentar. Nessa hora eu já estou morrendo de fome, não tem muita assim, importância do que é. Nossa comida chegou agora, um cubano e pra mim um cheeseburger, que é o que eu como geralmente, na dúvida.
Como o nome do restaurante é The Stray Dog, a decoração tem vários cachorros. Essa aí, a fachada do restaurante lá dentro é gigante, viu? E a gente terminou de comer, tem gente esperando. Acho que não tem muita opção de restaurante na cidade como um todo e ele fica lotado. A comida tava ok, mas faltou assim, um sal, jogar um pouco de um tempero. E olha que eu gosto de comida com gosto mais básico, mas tava básico demais. Pessoas ricas aí, com vários barcos. Estamos aqui atravessando essa ponte que vai dar ali na praia pra gente ver o que é que tem. E aí depois que eu chegar lá, vamos voltar, que acabou-se a cidade. Eu não tenho barco. Se eu tivesse barco, né, eu ia fazer um passeio de barco. Essas três casas aqui você vê que é casa chique. E esse negócio aqui, eu não sei se é um iate, você vê que tem uns barquinhos e tem esse. Ele destoa do restante. Chegamos na praia. Mas na praia, praia mesmo, ainda tem que andar um bocado. Eu não vou não, porque é só sujar meus pés de areia, que na verdade já tem uma ruma de areia. Tá aqui uma placa falando das dunas. Did you know? 275 mil acres. Eu não sei o que é um acre, né? Fica difícil. Terminando de ler a placa, né? Tá dizendo que representa a maior coleção de dunas em água doce do mundo. Tava sabendo disso? Não, agora tá sabendo. Informação aí. E tá aqui os bichos que tem. Uma foto aqui dessa grama. A praia tá cheia ali. Não sei se vai dar pra ver na imagem, né? Eu não sei se essa informação é relevante pra você, mas eu vou dizer de qualquer forma. Se você tiver o chip da T-Mobile, a internet aqui não pega. De jeito nenhum, tá horrível o nosso sinal 3G, 4G, nada. Nada pega. Eu não sei se é uma coisa normal que aqui a T-Mobile tem uma cobertura péssima. Compramos um milkshake porque o calor está grande. Detalhe, tá 24 graus. A gente não resiste mais ao calor. Na esquina da rua principal, esse lote aqui tá vendendo por 2 milhões e 200 mil. Coisinha barata, se você tá pensando em investir seu dinheiro, abrir um comércio em New Buffalo. Esse é só o lote, viu? Não esqueça que tem que construir e botar as coisas dentro. Meu povo, cheguei em casa e aí eu não gravei o final do vídeo na rua porque acontece. Lembra a duna gigante que eu falei que vi? No caminho a gente parou pra ver. Só que lá era parte do Parque Nacional. Descobri que no Parque Nacional você tem que ter um passe de Parque Nacional, que ou você compra de 7 dias, que é 25 dólares, ou você compra o anual, 45. Que tinha uma pessoa na entrada do estacionamento perguntando se a gente tinha um passe. Se você comprar esse passe, você pode usar literalmente em qualquer parque nacional. Como eu não queria pagar por isso, porque a gente queria só ver rapidamente, a gente só deu a volta no estacionamento e saiu, mas tentou gravar um pouquinho, porque essa duna que a gente viu, ela é bem alta mesmo. Acho que tem informações de dunas maiores, e talvez a gente tenha ido pros cantos errados. Depois disso, a gente voltou pra casa, portanto, esse é o fim do vídeo. Espero que vocês tenham gostado de ver as dunas. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Deixe um like se você gostou do vídeo. Algum comentário. Tchau!